quem acha que ninguém ou quase ninguém joga CS no dia 31 de dezembro e no dia 1 de janeiro, vocês só não estão errados, como provavelmente também não sabem que nos últimos dias de 2023, como no primeiro dia de 2024, skins insanas com floats mais insanos ainda foram dropados no CS2. E além disso, alguém pagou muito caro numa faca apenas por ela ter um desenho minimamente peculiar. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337, o primeiro jornal das skins de 2024. Eu sei que o seu sonho é ter uma faca no CS2, né? Então presta atenção. Todas as facas que existem no jogo eu estarei sorteando esse mês para quem entrar no Keydrop e depositar qualquer quantia com o cupom DOG. Keydrop é o site de abertura de caixas mais confiável e utilizado no mundo. Lá você encontra diversas caixas baratas que inclusive podem te dar facas. Usando o cupom DOG, além de concorrer a todos os modelos de facas existentes no jogo, você ganha 10% de bônus em seu depósito, além de 50 cents de graça, caso seja a sua primeira vez no site. Entre agora pelo link da descrição, deposite usando o cupom DOG e preenche o formulário que está na descrição. Para quem sabe, já em 2024, se o Steam apitar, ser o cachorro 1337, eu mesmo te enviando aquela faquinha que você sempre sonhou em ver no seu inventário. É, rapaziada, aquilo do começo do vídeo não é brincadeira. De todos os patterns que existem no CS2, o Dick Pattern é com certeza o mais bizarro. Amoleça meu pinto. É verdade, no dia 29 de dezembro, faltando aí 2 dias pra acabar o ano, alguém pagou $5.600 numa Huntsman aquecimento de aço só por ela ter um desenho muito semelhante que eu fazia na mesa dos meus amigos na escola. $5.700 convertendo dá quase R$28.000. E uma faca do caçador aquecimento de aço field tested como essa, né? Só que sem ter ali uma pico desenhada, custa $213. O cara pagou tudo aquilo por um desenho que, mano, lá ele, sendo 2 minimal wear, 2 field tested e 2 well worn. E esse pattern com esse desenho, até onde eu sei, não tem nenhuma outra faca do jogo. Nenhuma. Só na Huntsman. E não é uma faca lá essas coisas. O que muitos não sabem é que na Ancient, que hoje é um dos mapas mais jogados do CS, a Valve colocou escondido fora do mapa um easter egg que faz referência a esse pattern. Vocês falarem que essa pedra aqui não é exatamente igual em todos os sentidos ao desenho lá da Huntsman, mano, não tem como, rapaziada. Até a cabeçona meio torta pra frente. Cara, cabeça de caramelo. O Dick Pattern tá presente aqui no mapa danciente e eu sou a primeira pessoa no mundo a falar isso daí. Se você achou tudo isso uma loucura, sinto lhe dizer, mas tem coisa pior. Em fóruns de CS que existem pelo mundo aí, já tentaram valorizar uma skin por supostamente ela ter o Seed Pattern. Cara, se isso viralizasse, alguma skin fosse vendida mais cara por conta desse desenho, eu quitaria do jogo, sem brincadeira. Seguindo com as notícias, também no dia 29 de dezembro, o AK-47 Vulcan, que é uma skin relativamente muito antiga, rapaziada. Ela é de maio de 2014, ou seja, daqui 5 meses completa 10 anos. Enfim, a Vulcan, skin clássica do CS, do nada, teve uma nova Factory New com o melhor float do mundo dropada. Dropada não, na verdade ela foi craftada, ou seja, alguém fez essa skin através ali de um contrato de troca. Será que foi o Sparkles, mano? Não sei, deixa eu ver aqui. Não foi Sparkles, não. Foi o Xander, de Sydney, na Austrália. Basicamente, a Vulcan que esse cara criou tem o float 0.00002. A outra, que tinha o melhor float do mundo até então, também era uma de float 0.00002. Só que essa era um 2 seguido de um 5. E a 9 é um 2 seguido de um 3. O cara anunciou a skin aqui por $37 mil, mas, mano, não vale tudo isso. Não vende por esse valor nem aqui nem na China. Mas, por ser uma skin antiga, por ser uma skin histórica, eu acho que é legal trazer essa informação do canal. Inclusive, vai uma curiosidade. A Vulcan, ela veio na mesma caixa que inicialmente tinha sido lançado a HAL, naquela versão antiga. E logo, né, após o lançamento, descobriram que a ilustração da skin tinha sido plagiada, ou seja, tinha ali um probleminha de direitos autorais. E aí, removeram a HAL da caixa, colocaram no lugar uma outra M4A4 que, pô, eu... Cara, pra mim não tem nada a ver. É muito feia, prefiro a Vanilla. Mas mantiveram a Vulcan lá e, inclusive, eu particularmente acho uma das skins de AKs mais bonitas do jogo. Ela perde pra outras skins que eu conto no dedo. Uma Vulcan Factory New normal, sem ter um float muito especial, vale $650. Essa com o melhor float do mundo, eu acho que pode chegar ali em $10 mil, talvez. Mas 37 não. 37 o cara...
Mano, exagerou. Ainda falando de float, no primeiro dia de 2024, uma P250 Cybershell foi dropada com um float muito insano, ó. Prestem atenção para não perderem a conta aí dos zeros. 0.000047. É uma P250 que eu particularmente, pô, não gosto muito, né? Não acho muito bonita. Tem outras melhores no jogo, mas o float é interessantíssimo, tá ligado? E logo no primeiro dia do ano, pô, tem que falar aqui, né? E ontem, dia 2, um iBuyPower holográfico foi vendido. iBuyPower, pra quem não tá ligado, muito tempo foi o adesivo mais caro do CS. Eu lembro que em meados de 2017 ele custava $5,000, enquanto o Titan, que era o segundo mais caro, custava aproximadamente 3. Só que o tempo foi passando, o Titan foi hypando demais. Hoje, ele é o adesivo mais caro do jogo. Eu falei pra vocês que em 2017 custava aproximadamente $3,000. Hoje, um Titan solto custa aí pelo menos $80,000. Já o iBuyPower, uma unidade foi vendida no buff por $70,000. $70,000, rapaziada. Isso daqui dá o quê? Uns R$300 mil? R$343 mil. Um adesivo, R$343 mil. E eu lembro que antigamente você conseguia pegar esses adesivos aí soltos em sites populares aí do CS por menos de $7,000, mano. Isso é louco. Esse tipo de transação é muito importante pro mercado, porque até então as pessoas especulavam que esse adesivo poderia valer até $70 mil. Porém, nenhuma venda por esse valor já havia sido efetuada. Então, não tínhamos a solidificação desse preço. E quem ganha com essa valorização não é apenas quem tem um adesivo desse solto, porque, né, são poucas pessoas no mundo que possuem. Eu, por exemplo, que tenho uma AWP Asimov com um adesivo desse colado no scope, ganho com isso. Afinal, agora, efetivamente, o preço do adesivo é de $70 mil. Só pra vocês terem uma noção, obviamente, né, não é porque eu tenho uma AWP com esse adesivo que a minha AWP vale o preço da AWP mais o preço do adesivo. Não. O preço do adesivo é dele solto. A minha AWP Asimov, que é uma field tested comum, sem o adesivo, valeria aproximadamente $103. Com o adesivo, a última oferta que eu recebi nela foi de $6 mil. Ou seja, tá valendo e tá valendo bem, né? Agora, por menos de 7 eu não vendo. Eu queria muito saber quem comprou essa skin, mas até agora eu não encontrei essa informação. Provavelmente foi um chinês, né? Mas eu não sei se ele comprou para investimento, ou seja, para guardar, ou se ele planeja colar esse adesivo em alguma arma, talvez com outros 3 iBuyPowers. Não sei. Mas eu vou descobrir e vocês serão os primeiros a saber depois de mim, obviamente. É isso, rapaziada. Se inscrevam no canal. Minha meta para esse ano é ter 5 milhões de inscritos. Eu acho que eu vou bater. Eu acredito. Mas eu sei que vai ser bem difícil. Enfim, se inscrevam no canal. Tamo junto, valeu. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Pachucum 337. Ah, outra coisa. Comentem aí dúvidas que vocês têm sobre o mundo das skins, que eu tô pensando em fazer um vídeo só tirando dúvida de vocês. Mesmo que seja uma dúvida besta, não tem problema. CS, todo dia tem gente nova chegando, então comentem aí dúvidas, perguntas, questionamentos. Eu tenho certeza que dá pra fazer um conteúdo legal em cima das perguntas de vocês. E é isso. Até o próximo vídeo no canal Pachucum 337. Falou!